Para as fábricas, é um bom negócio. Os moldes usados para construir os modelos lançados há mais tempo já se pagaram. É só recolher o lucro. Aí vem a boa notícia para nós, consumidores. Esses automóveis são sempre mais baratos, inclusive a manutenção. É fácil encontrar peças no mercado. Por isso, há ótima procura por eles. Então vamos aos integrantes dessa lista. A Volkswagen é dona do carro mais vendido no Brasil há 25 anos, o Gol, e não abriu mão de comercializar a geração 4 do modelo. A Paraty, que tem a frente idêntica à do G4, quase não é vista nas concessionárias, mas ainda está em linha. Outro exemplo é o segundo carro mais vendido no país, da família Fiat. O velho Uno, hoje conhecido só como Mille, ainda é vendido mesmo com a chegada do novo Uno, bem mais moderno. Os dois se mantêm firmes e fortes. Este ano, o Palio ganhou um irmão batizado de novo Palio. E nada de sair do posto. Há quem prefira o Palio Fire, principalmente pelo valor. Ele é uns R$5.000 mais em conta. E tem o caso do Siena. Esse, então, tem três versões disponíveis. Fire, com a mesma carinha do Palio Fire, EL, que acabou de ganhar layout novo, e o recém-nascido Gran Siena. O Ford Fiesta caiu na mesma história. Você pode montar o seu com estilo recriado em 2008 ou com o design futurista do New Fiesta, que veio para o Brasil no final do ano passado. Eles continuam se dando bem. Em 2002, quando a Chevrolet fez o novo Corsa, o velho modelo sedã passou a se chamar Classic. Desde então, você pode escolher entre ele e o Corsa sedã na hora de comprar. Entre os franceses, o Renault Fluence substituiu o Megane em 2010, mas a perua do Megane, a Grand Tour, continuou sendo comercializada. Na Peugeot, mesmo com a vinda do 308, o 307 não deixou de ser oferecido aos clientes. Pode até parecer uma estratégia ultrapassada continuar fabricando a geração anterior, mas lá fora acontece a mesma coisa e o resultado também é positivo. Na China, a Ford comercializa duas versões do Focus, o Classic e o modelo europeu mais novo. Lá, a Volkswagen vende até hoje o Santana, chamado Santana Vista, que tem o mesmo layout do último modelo feito aqui no Brasil. Na África do Sul, nasceu o Polo, mas o Polo Vivo não saiu de cena. E em toda a Europa, a Peugeot fabrica normalmente 206 Plus e o 207, de design antigo, com o atual 208.